Começou há uns 3, 4 anos, 3 anos, com um grupo de estudos, que virou um grupo de composição, que virou nós dois, sobreviventes, e agora continua. É exatamente isso, porque começou como um grupo de estudos, lá na USP, com não sei quantos participantes, vários, assim. E aí, muito por sugestão da Marília, assim, a Marília, grupo de estudos naqueles moldes, vários textos que você, de uma semana para outra, lê e discute, um modelo bem comum, assim, na universidade. Aí a Marília vivia propondo para a gente fazer alguns exercícios práticos, além de ouvir canção e também estudar os textos, a gente tentar compor, interpretar, fazer alguma coisa assim. Aí, de um ano para o outro, eu propus, então, que se mudasse o grupo de estudo e que se fizesse mesmo uma atividade prática. Isso foi de 2012 para 2013, eu acho. Não, foi de 2011 para 2012. 2013, já voltamos nós dois. É. Exato, então assim, 2011, grupo de estudos. 2012, aí um grupo de composição. E aí... nós dois, mais o Marcelo Segreto e o Tom Lopes. Nós quatro ficamos trabalhando. Inclusive, uma das canções que a gente gravou, que é O Gato, é de todas as que a gente gravou, é a única canção que foi feita por nós quatro, assim, nesse processo de 2012. Para 2013, aí permanecemos só nós, os sobreviventes, como disse a Marília, e aí a ideia era aproveitar esse trabalho de composição e eu tinha umas outras canções também anteriores, inclusive canções, algumas canções feitas para peças de teatro com mais de um parceiro, assim, por exemplo, Georgette Fadel. A gente não gravou, mas tem uma canção no repertório que foi uma parceria minha com ela para um espetáculo chamado Rainhas. Uma outra canção, composição só minha, para uma leitura cênica do Latão, O Valor de Troca. Enfim, algumas outras canções com parceiros. Mas, assim, canções que nós desdobramos. Então, tinha uma canção pequenininha que eu havia feito para o Latão, e aí eu e a Marília expandimos a canção da Injustiça, também para O Valor de Troca. E no repertório tem também uma composição da Marília, que, portanto, além de cantora, é compositora. E aí a ideia é essa, assim, mostrar essas canções que tem como ponto, como linha, assim, não é bem um ponto, mas como linha em comum, além do fato, né, dos compositores serem os mesmos. Mas é assim, são canções que procuram refletir sobre a realidade em grandes cidades, sobretudo em São Paulo. E tentando assumir sempre um ponto de vista que não seja muito usual. Acho que falar mais que isso é começar a explicar, né? Muito, assim. Ah, eu achei bem legal gravar aqui, né, na Escola SP, porque como o Walter trabalhou muito tempo com teatro, compôs para teatro, e eu sou atriz também, comecei a compor também processos teatrais, inclusive na Companhia do Latam também. A gente tem a ideia, né, de apresentar essas canções com uma linguagem cênica. A gente ainda está desenvolvendo isso, a gente pensa em chamar algum diretor para fazer direção de cena, mas a gente quer explorar bastante a teatralidade das canções. É uma coisa que a gente ainda vai fazer. A gente sempre brinca assim, que é um show que não é show. A ideia inicial era essa. A gente também não sabe muito o que isso representa, mas a ideia tá ótimo. É fazer um show que não é show. E, bom, esse estúdio é maravilhoso. É verdade. Ele realmente é assim, muito, muito bacana. Um espaço muito bacana, muito e gostoso, assim, um lugar gostoso, um lugar que não lembra estúdio. Estúdio em geral é aquela caixa fechada e tudo muito. Aqui não, aqui além de muito bonito e eficiente, é um lugar iluminado, né, com claridade, é muito legal, muito bacana, assim. E agradecer, né, o Martin. Muito obrigada. Poxa. Não tinha lugar melhor pra gente ter feito essas gravações. Muito realmente legal. É verdade.